João Faria, treinador da União Desportiva de Vila Chá. Mister, primeira derrota no campeonato, o que é que nos pode dizer deste jogo aqui contra a Associação Desportiva de Esposende? Eu acho, em primeiro lugar, boa tarde a todos. Acho que a minha equipa hoje, sinceramente, perdeu bem. Não tenho a explicação de um jogo tão fraco, talvez ao mérito do adversário, ou alguma coisa mental que paira no ar, porque esta equipa do Vila Chá, na primeira parte, fez uma primeira parte sofrida mesmo, em que deixou o adversário dominar todos os aspectos do jogo. Cometemos muitos erros defensivos. A nossa defesa costuma ser uma defesa muito boa e hoje, na primeira parte, criou-nos muita estabilidade, ganhou poucos duelos, partimos muitas facilidades ao adversário. O segundo golo do Esposende é um golo fora do jogo para 3 metros, espero que as imagens mostrem. Tentámos ir à procura de equilibrar um bocadinho aquilo que é à procura do nosso ADN. Fizemos o 2-1. Acho que na segunda parte, mesmo dominando o jogo, não criámos situações. E, portanto, apanhámos uma equipa com dois centrais experientes, que nos deram pouco espaço. E a merecida vitória do Esposende. É a primeira derrota do Vila Chá. Algum dia tinha que acontecer, não era este. Não era neste jogo especialmente que eu queria. Mas o futebol é assim. Há que levantar a cabeça e dar os parabéns ao adversário. E aos meus jogadores, principalmente, porque eles têm feito um campeonato que está acima de todas as expectativas e eu nunca esperei que a reação mental fosse tão fraca. No entanto, foi um derby e o derby é isto mesmo. Portanto, não tivemos o Vila Chá do costume. E por aí a razão principal de termos perdido. Acho que é uma vitória totalmente justa. Nós tínhamos de delinear uma estratégia para este jogo que passava pelo que aconteceu. Acho que os meus jogadores foram fantásticos, interpretaram aquilo que lhes foi pedido, ou seja, retiramos ao Vila Chá aquilo que nós sabíamos que o Vila Chá era forte, tentamos explorar as debilidades deles, é por isso que nós ganhamos por 3-1. Acho que nem sempre é uma questão de quem joga melhor ou joga pior, é uma questão às vezes de estratégia, é uma questão de quem está mais preparado para o jogo. Acho que claramente estávamos muito preparados para o jogo, percebíamos perfeitamente em que é que consistia o jogo do Vila Chá, retiramos-nos isso e o Esposende é um justo vencedor. Muito bem. Agora, esta vitória dá-lhes, permite-vos dar um salto grande na tabela classificativa, indo agora para a beira do Martim, em quarto lugar. O que é que podemos esperar deste Esposende para o resto do campeonato? Nós no início da época assumimos a candidatura à subida de divisão e nós não abdicamos, nós sabemos perfeitamente que perdemos alguns pontos que no final podem ser importantes. De qualquer das formas, neste momento vamos pensar jogo a jogo, vamos pensar em ganhar o próximo, sem fazer uma grande projeção daquilo que é o futuro, e se chegarmos na fase final da época nos lugares cimeiros, aí claro, vamos dar agora, compreendemos que há muitos pontos perdidos numa fase que não se devia ter perdido. Esta vitória era fundamental para não nos arredar da subida, nós sabíamos isso, nós conversamos isso. Neste momento estamos numa zona que é possível ainda chegar aos lugares de subida, era um objetivo claro. Acho que toda a história deste clube, a dinâmica de envolvência de adeptos, de tudo que o clube tem, acho que é um clube que tem que jogar numa divisão acima, porque de facto tem a sua história e tem o seu relevo aqui no Conselho de Esposende. Ok, muito obrigado e felicidades para o resto do campeonato. Pronto, e foi assim o flash interview dos dois técnicos da Associação Desportiva de Esposende e da União Desportiva de Vila Chá. Aos espectadores da Esposende TV, um grande beijo e até uma próxima.